De acordo com a EGEA, após 4 meses de queda, o preço da cesta básica em setembro aumentou 1,44% em relação ao mês anterior. Estamos aqui com a Larissa Kogo, que é representante do EGEA, que vai nos explicar um pouco sobre o aumento do alho. O preço do alho aumentou no mês de setembro em torno de 6%. Esse aumento se deu devido às discussões do Ministério de Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior em torno das tarifas antidumping. Essas tarifas antidumping são uma proteção aos produtores de alho brasileiro para vencerem a concorrência dos produtores de alho chineses, que entram com o produto a um preço mais baixo no país. Agora nós vamos lá no açougue saber um pouco sobre o preço da carne. Estamos aqui com a senhora Cristina. Dona Cristina, a senhora sentiu alguma variação nos preços da carne de frango e da carne de segunda? Muito, muita diferença. Subiu demais. Subiu demais o frango, a carne de segunda. Não sei o porquê. Então, senhora Cristina, o frango, na verdade, esse último mês aumentou em 10,44% e a carne de segunda em torno de 6%. O frango, a gente acredita que ele aumentou porque aumentaram as exportações. Então, os produtores de frango estão preferindo exportar, então reduz a oferta interna do produto. E o mesmo aconteceu com a carne de segunda, que já vem tendo uma redução de oferta desde novembro de 2011. Agora que já entendemos o porquê da variação do preço da carne, a Larissa vai explicar para a gente a participação da cesta básica no salário mínimo. A cesta básica tem sido 60% do salário mínimo dos brasileiros. Entre os alimentos que mais variaram nesse último mês está o biscoito de água e sal, a linguiça, o papel higiênico e o sal. A categoria que mais teve variação positiva foi a categoria de alimentos, que aumentou em torno de R$ 5,00. Muito obrigada, Larissa. O painel econômico desse mês fica por aqui. Até a próxima!